Ai, agora eu quero ir naquele outro. Minha alma parece que ficou lá em cima. Que alma, que eu tenho mais alma não. Thank you, God. Não foi tão ruim assim. Não, foi bom. Foi bom, porque as pernas tremendo. Por isso eu não quero quando vem um velho com o cu dando bote, a perna treme. Esse bicho. Mona do céu. O problema é chegar lá em cima que tu flutua, né? Eu não senti. Hã? Eu não senti. Acho que eu tô tão assim. Gente, quando chegar lá em cima, eu tô pegando. Legs up, guys. Step back.